Atenção crianças, atenção jovens, atenção adultos, esse recado é para todos. E vocês vão me ajudar a ler esse recado, tá bom? Quero todo mundo agora atento e participando. Você vai usar sua voz e vai ler esse recado que serve para esse domingo, para esse sermão e para todos os sermões e domingos que estivermos estudando a palavra juntos. Mensagem a todos os membros e visitantes. Bom, você lembra, visitante? Está aqui para ouvir a palavra de Deus. É uma mensagem para você. Vamos lá. Eu sei que às vezes, eu, pastor Silas, eu sei que às vezes meus sermões são longos e se parecem com um... Se parece com um... Com um... Vamos de novo. Eu só ia voltar. Eles não estão pegando. Vamos lá. Eu vou falar de novo, mas enquanto estão começando de novo. Vamos lá, irmãos. Eu sei que às vezes meus sermões são longos e se parecem com um... Amém. Amém. Vamos lá. Mas, eu continuo. É meu recado. Mas, é que eu não desejo, meu irmão, que você... Ok. Estão pegando? Ok. Vamos continuar. Todos, atenção, todos os meus sermões são bíblicos. Por isso, são uma... Ok, muito bem. Pode ficar tranquilo que eu não sou de... Ok. Pois eu sei que diariamente você, irmão, irmã, enfrenta problemas e é forçado a... Ou até... Mas, antes de... chorar o leite derramado, espere, e para que você não ser, e para você não ser pego de... Entendo que o melhor é ouvir a palavra e... Ok. Para evitar o pecado e suas consequências, é muito simples, é só... Acertar na mosca. Confiar na graça de Deus e parar de procurar pelo. Confiar na providência do nosso Senhor e parar com esse negócio de fazer tempestade em capital. Eu sei que às vezes você irá encontrar um dando uma de tentando te colocar. Por isso, não fique, é crente, não fica marcando touca, fica firme no Senhor, nem pense em... Sei que às vezes você pensa que tudo não passa de uma, mas não fique com... Não fique com o pé atrás. Pois se tratando de ser um bom discípulo de Cristo, você está com... É só tomar o cuidado para não... E muito menos ficar... Quebrando o galho. Pois você pode acabar... E depois vai ficar se sentindo com a... Por isso, escute, entenda e creia na palavra de Deus. Obedeça e seja abençoado. Amém? Amém. Abra sua Bíblia em 2 Coríntios, capítulo 9. As crianças podem sair. As crianças podem sair. Domingo que vem as crianças estarão apresentando para nós uma grande cantata aqui, uma coisa muito bonita. Não teremos pregação domingo que vem, a pregação será na música. Nossas crianças, não falte domingo que vem. Venha, chega mais cedo, pegar um bom lugar, traga um amigo,
traga seu netinho, seu filhinho. Domingo que vem é o culto do Dia das Crianças, uma cantata muito bacana. É Milagres, né? O nome da cantata? Milagres. Domingo que vem teremos teatro, muita música e as nossas crianças louvando a Deus. Mas hoje vamos, na nossa programação, considerar o seguinte assunto: a lei da semeadura e da colheita. A lei da semeadura e colheita. 2 Coríntios, no capítulo 9. A lei da semeadura e da colheita. 2 Coríntios, capítulo 9. Ache na sua Bíblia. Aguarde um pouquinho, eu vou tecer os comentários, aí nós vamos ler juntos a parte desse capítulo. Deus, irmãos, Ele rege o seu universo através de leis. Leis naturais e leis espirituais. A maioria de vocês já experimenta, já acredita nas leis naturais de Deus. Mas existem leis espirituais, e muitos de vocês já experimentaram também. Leis espirituais. E hoje nós vamos falar sobre lei, uma lei espiritual que se aplica ao lado espiritual da sua vida e ao lado financeiro da sua vida. Lei da semeadura e da colheita está aqui em 2 Coríntios, capítulo 9. Hoje é o dia que alguns de vocês vão ser desafiados por Deus de uma forma bem tangível a ter experiências com o Senhor na área da contribuição, na área da generosidade. Eu não enfatizo tanto hoje questão de dízimo, não. Enfatizo generosidade. Você ser uma pessoa mais generosa para com sua mulher, para com seu marido, para com seu filho, para com seus vizinhos, para com seus amigos, para com as pessoas necessitadas que Deus coloca no seu caminho. Você ser uma pessoa menos mão de vaca e mais generoso para a glória de Deus. Não fazer isso para ganhar mais, não fazer isso para se sentir bem, não fazer isso para se aparecer, não fazer isso para ganhar votos, mas fazer isso para a glória de Deus. A lei da semeadura e da colheita. Com a Bíblia aberta, fica aí. Eu quero mostrar para vocês, no começo dessa mensagem, a foto de Robert Gilmore Laturno. Robert Gilmore Laturno. Se você for na internet, você pode ver a história desse homem. Robert Gilmore, vai estar R.G. Laturno. Laturno, quem foi esse homem? Esse homem é um crente em Cristo Jesus, um crente americano. Desde jovem, esse rapaz trabalhou em obras de terraplanagem. E isso fez dele um jovem forte e musculoso. Ele amava Deus e amava seu trabalho. Ele tinha prazer em fazer o que ele fazia. Porém, ele se sentia como cristão culpado. Ele achava o seguinte, que quem servia a Deus era só os pastores e missionários, só os jovens que iam para o seminário para pastorear a igreja, plantar a igreja, evangelizar. Os missionários, esses serviam a Deus. E ele não servia a Deus, porque o negócio dele era trabalhar com terraplanagem, ganhar dinheiro, e ele se sentia assim, um materialista e não um cristão fervoroso. Um dia ele foi falar com o seu pastor, e o seu pastor falou para ele uma frase que mudou a vida dele. O seu pastor disse para ele assim: Deus também precisa de homens de negócios. Deus também precisa e usa profissionais liberais. Deus também precisa de homens de negócio. Pode voltar aquela foto outra vez aí, ó. Volta de novo a foto do Laturno. Está vendo? Aí está a foto dele. O que aconteceu com esse homem? Um jovenzinho, ele começou a fazer serviço de terraplanagem com um pequeno trator. Ele foi crescendo, prosperando, e ele descobriu que ele tinha o dom de criar novas máquinas, de bolar novos implementos, e Deus foi abençoando ele. Ele abriu uma pequena firma, e no primeiro ano ele faturou, eu vou pôr um valor aqui fictício, porque isso aconteceu no ano de 1920, 1930, e ele faturou o que hoje eu transferiria para os valores de hoje, de 170 mil reais. Primeiro ano dele, ele que era jovem, ainda novinho, ele faturou 170 mil reais, ele ficou empolgado com aquele lucro, e sabe o que ele fez? Ele falou: eu não vou dar o dízimo. Ele ficou com dó de dar o dízimo. E ele pegou, fez o seguinte, ele falou: eu vou reinvestir na minha empresa, e para ela crescer mais, e para eu poder depois no futuro contribuir com uma mais generosidade. E ele fez isso. Naquele ano ele reteve o seu dízimo, e Deus não gostou disso. Ele sentiu que Deus não gostou daquela atitude dele. No segundo ano, ele amargou um prejuízo de 200 mil reais. No segundo ano, ele quebrou. E daí, ele
quebrado e sentindo no coração que tinha pecado contra Deus, ele se quebrantou, se ajoelhou no seu quarto, orou ao Senhor, pediu perdão a Deus. E prometeu para o Senhor que Deus nunca iria ficar em segundo lugar. Ele não queria ter outras ideias, mas ele ia colocar Deus em primeiro lugar nos seus negócios. E o que aconteceu é que pouco a pouco esse homem foi se relevantando, ele foi se acertando, Deus foi abençoando ele mais e mais e mais. E o que esse homem fez foi o seguinte: ele em 4 anos, ele criou, logo que ele começou a ter lucro mesmo, ele criou uma fundação chamada Fundação Latorno. E nessa fundação Deus era seu sócio, e ele pôs Deus como dono, o sócio com 90% dos lucros da empresa ia para o trabalho de Deus, igrejas, orfanatos, escolas, ajuda aos pobres e necessitados. E ele ia viver só com 10% do lucro dele. Até 1959, a sua fundação, consta na internet, já tinha doado mais de 10 milhões de reais para obras missionárias, para igrejas, e milhões de dólares para obras missionárias e igrejas. E ela, a própria fundação, ainda tinha quase 60 mil milhões de dólares estocados, guardados, reinvestidos para poder continuar, mesmo depois da morte dele, continuar abençoando muita gente. No fim da sua vida, esse homem tem um livro até com a história da vida dele. No fim da sua vida, Latorno falou assim: a melhor coisa que eu aprendi na vida profissional. Aí você fica, o que foi que ele aprendeu? Um homem de grande sucesso, um homem que foi tão abençoado por Deus na vida profissional dele, o que ele aprendeu? Ele falou: a melhor coisa que eu aprendi na vida profissional foi a lei da semeadura e da colheita. Essa lei é muito simples, ele disse, está na Bíblia. E diz assim: colhemos aquilo que plantamos, quem semeia pouco, colhe pouco, quem semeia muito, colhe muito. E ele disse ainda: a questão não é o quanto eu dou para Deus, a questão é o quanto de dinheiro de Deus eu gasto comigo mesmo. Por isso que ele chegou nesse ponto de falar: eu vou viver com 10%, eu vou dar 90% para Deus. Ele falou: o problema não é quanto você dá para Deus, o quanto você, do dinheiro de Deus, você usa para sua... seus prazeres e sua para sua sobrevivência. Então esse homem, ficando rico, ele falou: não, eu não preciso ter tanta coisa, dá para viver tão bem com isso, o resto nós vamos usar, Deus está me dando a oportunidade de abençoar outras pessoas. E é daí que vem essa mensagem que eu trago para vocês hoje. 2 Coríntios 9, vamos ler versículo 6. 2 Coríntios 9, 6. Veja se a pessoa ao seu lado não tem uma Bíblia, compartilhe com ele, com ela, para que nós possamos acompanhar a leitura da palavra de Deus. Lembre-se, aquele que semeia pouco, também colherá pouco. Aquele que semeia com fartura, também colherá fartamente. Cada um dê conforme determinou em seu coração, não com pesar ou por obrigação. Porque Deus ama quem dá com alegria. E Deus é poderoso para fazer que lhe seja acrescentada toda a graça, para que em todas as coisas, em todo tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem em toda boa obra. Como está escrito: distribuiu, deu os seus bens aos necessitados, a sua justiça dura para sempre. Aquele que supre a semente ao que semeia, e o pão ao que come, também lhe suprirá e aumentará a semente, e fará crescer os frutos da sua justiça. Vocês serão enriquecidos de todas as formas, para que possam ser generosos em qualquer ocasião, e por nosso intermédio, a sua generosidade resulte em ações de graças a Deus. O serviço ministerial que vocês estão realizando não está apenas suprindo as necessidades do povo de Deus, mas também transbordando em muitas expressões de gratidão a Deus. Por meio dessa prova de serviço ministerial, outros louvarão a Deus pela obediência que acompanha a confissão que vocês fazem do Evangelho de Cristo, e pela generosidade de vocês em compartilhar seus bens materiais com eles e com todos os outros. E nas orações, e as pessoas que foram abençoadas pela sua generosidade, nas orações que fazem por vocês, eles estarão cheios de amor por vocês, por causa da insuperável graça que Deus tem
dado a vocês. Daí Paulo termina dizendo: graças a Deus por seu dom indescritível. Amém. Ok, classe, nós vamos hoje aprender então sobre a lei da semeadura, da colheita. A lei da semeadura e da colheita. Vamos ver primeiro os princípios dessa lei. Quais são os princípios desta lei? O primeiro princípio da lei da semeadura e da colheita é o seguinte: é o princípio do investimento. Princípio do investimento. Você só colhe se você semeia. Você só colhe se você semeia. Fala isso comigo. Você só colhe se você semeia. Tem gente que não semeia nada e quer colher. E fica bravo. Fica bravo com os pais, fica bravo com a igreja, fica bravo com Deus, fica bravo com o governo, que ele não está colhendo nada. Mas essa pessoa precisa acordar. Talvez eu estou falando com essa pessoa aqui agora. Precisa acordar que se você não semeia, você não vai colher nada. Você só colhe se você semeia. Imagina, você tem uma semente de milho na mão. Essa semente, ela tem o poder da reprodução. Essa semente, ela tem o poder de se reproduzir e gerar muitas outras sementes. Mas, se você fica com essa semente na mão, adorando a ela, admirando ela, fica namorando ela, guardando ela, protegendo ela, você não vai colher nada. Para você colher alguma coisa dessa semente, você vai precisar jogá-la no chão, e precisa enterrá-la, e ela precisa morrer, para então ela germinar e gerar vida. É isso que Jesus disse lá em João capítulo 12, versículo 24. O versículo está aí, vamos ler juntos? Se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só, mas se morrer, produz muito fruto. Produz muito fruto. Então, é a lei da semeadura e da colheita. Você só colhe se você semeia. É o princípio do investimento. Você só colhe se você semeia. E todo investimento tem o seu risco. E muita gente aqui tem colhido pouco, porque tem semeado pouco, porque tem medo do risco. Você precisa perder o medo do risco. Você precisa, até um certo ponto, arriscar. Não arriscar de uma forma louca. Tem certos riscos em termos de investimento que não é risco. Daí é questão de sorte, é jogatina. Por exemplo, jogar na loteria é pecado. Por quê? Porque a chance de você ganhar é muito, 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 muito remota. Então é quase que jogar, é quase jogar o dinheiro no lixo. Então é um investimento tolo. É um investimento tolo, por isso que a Bíblia é contra a jogatina. Mas se você colocar na poupança, colocar no CDB, você colocar, investir ajudando um jovem que está lutando, mas está precisando de uma força para decolar na vida, isso é um investimento que tem risco, tem. Aquele jovem pode pisar na bola. Aquele jovem que, se você investiu nele para mandar ele para o acampamento, mandar ele para a viagem missionária, aquele jovem pode te decepcionar, mas ele pode não decepcionar e gerar muitos frutos, se tornar um grande pastor, um grande missionário, etc., uma esposa de pastor, se for uma moça. Princípio do investimento, repete comigo: você só colhe se você semeia. Segundo princípio, princípio da identidade. Princípio da identidade: você só colhe o que você semeia. Você só colhe se você semeia. E o princípio da identidade é: você só colhe aquilo que você semeia. Ok? No princípio da identidade, diz o seguinte: se eu planto milho, eu vou colher milho. Tem gente que planta milho e quer colher soja. Não tem como. Se você planta alface, você não vai colher repolho, você vai colher alface. Se eu planto milho, eu colho milho. Você só colhe aquilo que você semeia. Isso se aplica à vida em geral, isso se aplica à vida espiritual, isso se aplica aos relacionamentos. Por exemplo, se você semeia amor, você colhe amizades e amigos. Algumas sementes que você lança não dão para trás, mas você lança bastante amor aqui, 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 aqui. Algumas sementes brotam e você tem alguns amigos que vale a pena todas aquelas sementes que não brotarem e que derem para trás. Se você semeia ódio, antipatia, desconfiança, você colhe inimizade, ódio, antipatia e desconfiança aqui na nossa igreja. Agora mesmo estou falando com algumas pessoas que se sentem mal amados, que se sentem preteridos, se sentem colocados de lado. Às vezes o problema não está com a igreja, às vezes o problema está com você.
está com você. Você semeia desconfiança, você semeia crítica, você semeia o tempo todo uma insegurança, um medo de amar e de ser amado, e as pessoas acabam se afastando de você. Tem gente que é muito, só critica, critica, critica. Ninguém aguenta ficar perto de uma pessoa que critica o tempo todo, uma pessoa que dá contra tudo. Tem gente que só fala de si mesmo o tempo todo. Não semeia amor, não pergunta para o outro: e você, como é que você está? Eu percebo que você está triste. Tem gente que nem percebe que você está triste. Eu andei bem triste nos últimos 2 meses, graças a Deus. Eu creio que o Senhor está resolvendo a minha crise, meu problema, e estou feliz hoje, estou alegre. Mas eu louvo a Deus, vários irmãos vieram orar comigo, vieram me perguntar, e eu percebo: pastor, você não está legal, tal, tal, tal. Eu louvo a Deus, a sensibilidade desses irmãos. Irmãos como esse, irmãs como essa, você quer abraçar, você quer estar perto. Acabou o culto, você quer ter pizza com eles. Mas tem irmão que ele acha ruim que você não percebe que ele está triste, mas ele não percebe que você, quando você está triste. Nós temos que entender: você só colhe o que você semeia. O livro de Gálatas, capítulo 6, versículo 8, fala assim: para se ter amigos, você precisa ser uma pessoa amável. Para se ter amigos, você precisa ser uma pessoa amável. Para colher bênçãos financeiras, você precisa semear investimentos financeiros. Malaquias capítulo 3, versículo 10, confirma isso. Vamos ler Malaquias 3, 10, vamos lá, todos juntos. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa, e provai-me nisto, diz o Senhor dos exércitos, se eu não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós bênção sem medida. E tem gente que pensa: ok, então eu dou o dízimo e meu salário vai dobrar. Não, bênção sem medida não é salário dobrado. Está cheio de gente com salário dobrado aí, que vive uma vida miserável, matrimonialmente falando, vive uma vida desgraçada em termos de relacionamentos. Bênção sem medida é você fiel no dízimo e Deus vai te prosperar. Prosperidade que vem do Senhor inclui as várias áreas da vida. Você vai ter, nas algumas áreas você tem lutas, mas Deus vai estar com você lá, te dando graça para vencer aquelas lutas. Outras áreas você tem dificuldades, Deus vai te capacitar talvez para superar aquelas dificuldades. E você vai ter uma pessoa que tem paz na igreja, tem paz na família, tem paz na escola, tem paz e prosperidade em casa, nos relacionamentos. Você é uma pessoa que dorme e dorme com o coração tranquilo. A verdadeira prosperidade é uma vida totalmente equilibrada e abençoada por Deus nos seus vários aspectos, e não apenas no lado financeiro. Revisão, classe, vamos lá, revisão. Princípio do investimento: você só colhe se você semeia. Fala isso comigo: você só colhe se você semeia. Princípio da identidade: você só colhe o que você semeia. Fale comigo: você só colhe o que você semeia. E agora o terceiro é o princípio da multiplicação. Princípio da multiplicação que está nesses versos aqui: você sempre colhe mais do que você semeia. Fala isso comigo: você sempre colhe mais do que você semeia. Olha o versículo 9 do capítulo 9 de 2 Coríntios. Versículo 9 fala: como está escrito, distribuiu, deu os seus bens aos necessitados, a sua justiça dura para sempre. Aquele que supre a semente ao que semeia e o pão ao que come, também lhe suprirá e aumentará a semente e fará crescer os frutos da sua justiça. Vocês serão enriquecidos de todas as formas, aquilo que eu falei agora, serão enriquecidos de todas as formas, não é só na área financeira não, em todas as formas, para que possam ser generosos em qualquer ocasião, e por nosso intermédio, a sua generosidade resulte em ação de graças a Deus. Deus é generoso, foi Ele que criou esse mundo de forma generosa, e Deus inseriu nesse mundo leis naturais, leis espirituais. Uma das leis naturais que bate com uma lei espiritual da semeadura e da colheita é o seguinte: você sempre vai colher mais do que você semeia. Por isso que várias pessoas nessa igreja, nessa cidade, nessa região são agricultores. Se essa lei não existisse, ninguém ia querer ficar plantando amendoim, plantando cana-de-açúcar, plantando isso, plantando aquilo.
Nós temos agricultores da região, eles não são tolos, eles sabem que existe a lei da semeadura, você sempre, sempre colhe mais do que você semeia. Está certo, nessa lei tem suas exceções, de vez em quando a gente tem um percalço, a gente tem um ano ruim, dois anos ruim, às vezes fica difícil a coisa, mas existe uma lei, a regra básica é que o lavrador, ele sempre colhe mais do que ele semeia. E isso está relacionado à vida financeira, perdão. Aí tem um exemplo aqui. Eu pesquisei e eu vi o seguinte: você planta uma semente de milho. Você tem uma semente de milho. Você planta ela, o que acontece? Nasce um pé de milho. Uma semente nasce um pé de milho com duas ou três espigas. Cada uma dessas espigas tem de 200 a 400 grãos. Então, uma semente que você tem na mão, se você plantar, preparar a terra, plantar e deixá-la lá e arriscar, vai te dar três espigas de 200 a 400 sementes cada uma. Olha como Deus é generoso, olha como a lei de Deus, é isso que ele está falando aqui. Você sempre colhe mais do que você semeia. Falaram para mim que para plantar um alqueire de milho, você precisa de 44 quilos de sementes de milho, de grãos de milho. 44 quilos, mas naquele alqueire você vai colher 12 mil quilos de sementes. 44 vira 12 mil, olha que multiplicação maravilhosa. Nesse texto Deus está dizendo que o mesmo princípio se aplica às suas finanças. O mesmo princípio que Deus Criador estabeleceu para o plantador de milho ou de trigo, se aplica para a sua finança pessoal, para a minha finança pessoal. É isso que o texto está falando, versículo 11. Vocês, sendo generosos para a glória de Deus, não para se aparecer, não para ganhar voto, não para ganhar, ficar pensando só em ganhar dinheiro. Quando você faz para ajudar a pessoa, para glorificar a Deus, para ajudar um santo, para ajudar uma igreja, quando você contribui de coração, vocês serão enriquecidos pelo próprio Deus em todas as formas, para que vocês possam ser mais generosos ainda. É isso que o texto está dizendo. O próprio Jesus confirmou isso quando ele falou em Marcos 10, 29 para Pedro, para os discípulos. Ele falou assim: em verdade vos digo que ninguém há que tenha deixado casa ou irmãos ou irmãs ou mãe ou pai ou filhos ou campos por amor do evangelho que não receba já no presente o cêntuplo de casas, irmãos, irmãs, mães, filhos e campos com perseguições e no mundo por vir a vida eterna. Jesus fala que quem, por causa do evangelho aqui na terra, se vê encurralado, tem que deixar pai ou mãe para servir a Deus, tem que deixar casa, tem que abandonar coisas para poder servir a Deus. Deus não é injusto, Deus não é mesquinho que vai abandonar essa pessoa na rua da amargura. Deus vai abençoar esse servo dele, mas cedo ou mais tarde ele vai olhar para trás e falar: valeu a pena, até mesmo financeiramente, olha como Deus tem me abençoado. Essa é a minha história, meus irmãos. Com 18, 19 anos, eu e a Vanja, vamos para o ministério? Vamos, mas como é que é? O negócio é difícil. Naquela época, pastor não ganhava nada, pastor ganhava muito pouco. Falava: Vanja, eu quero ser pastor e ser pastor tempo integral, aí está o meu coração. E até contei para vocês há uns domingos atrás, mas eu coloquei para a Vanja o segundo panorama. Falei: Vanja, eu estou com 20 anos, com 23, 24 eu saio da faculdade teológica, eu não vou pegar uma igreja grande, eu vou pegar uma igreja pequena, eu não vou pegar uma igreja aqui no estado de São Paulo, eu sou um jovenzinho inexperiente, eu tenho uma série de defeitos, problemas, Deus talvez vai me colocar em algum lugar, eu imaginava no norte do país, numa cidadezinha, uma igrejinha que está precisando de um pastor lá, eu iria para lá. Falei: Vanja, você pensa em casar comigo, você tem que pensar bem se você está disposta a se submeter a uma condição dessa. Para mim, eu tenho vocação, eu tenho chamado, isso está no meu coração, esse é meu prazer, essa é minha vontade. Eu prefiro isso do que trabalhar numa grande empresa aqui, ganhar dinheiro, ter carro zero, coisa assim. Eu abro mão de todas as coisas. E Deus, na graça, misericórdia dele, passaram-se os anos, a gente passou por situações difíceis, no começo não foi fácil, mas sempre Deus chegou junto, sempre Deus supriu. Ele supriu os anos de faculdade, os anos crianças pequenas e dificuldade. Começamos uma igreja pequena em São José dos Campos, do nada, na sala da nossa casa. Começamos a igreja ali, muitas lutas, problemas. O Senhor foi sempre suprindo, Ele foi sempre abençoando. Hoje eu olho para trás, o que eu tenho nas mãos, os privilégios que eu tenho, eu falo: Senhor, eu estou recebendo. Eu sou um exemplo vivo de que quem abre mão de tudo para te servir, recebe 100 vezes mais. O princípio da multiplicação.
Você sempre colhe mais do que você semeia. Você sempre colhe mais do que você semeia. Esse princípio, ele é lindo, ele é verdadeiro. Eu tenho uma ilustração que eu vi essa semana. Um colega meu, pastor, chamado Tom Thompson. Tom Thompson foi pastor da minha igreja durante meus anos de faculdade. E eu ouvi uma mensagem dele essa semana. Ele hoje não trabalha mais com a igreja que eu fazia parte. Ele foi trabalhar com uma organização que chama World Relief. World Relief é tipo uma Cruz Vermelha diferente, mas ela vai em lugares onde há muita carência, necessidade, fome, problemas, e eles chegam junto, e eles trazem ajuda, trazem remédio para os enfermos, eles trazem médicos para as pessoas que estão doentes, eles tratamento e moradia e escola para as crianças. É maravilhoso o que essa organização faz, é uma organização cristã, e esse pastor faz parte disso. E ele falou, tinha um campo, que era o campo na Guatemala, que ele foi, tinha, nessa grande cidade na Guatemala, tinha muitas crianças abandonadas, crianças de rua, como temos em São Paulo, e o World Relief começou esse ministério com essas crianças na Guatemala, mas as necessidades eram muitas, e o dinheiro era muito curto para aquele campo. E ele ficou com o coração pesaroso, ele falou com a sua esposa, e eles falaram, olha, a gente não tem muito, a gente está apertado também, então, mas olha, nós temos sobrando nosso orçamento esse mês, nós temos sobrando, eu vou aqui chutar um valor, $1,500, tem $1,500 sobrando nosso orçamento, vamos investir na Guatemala? Vamos investir? E ele falou para a esposa, mas isso aí não é nada, $1,500 não vai resolver nada, é uma gotinha num oceano de necessidades. Mas a esposa deu uma ideia para ele, falou, vamos fazer o seguinte, em vez da gente pôr $1,500 naquele oceano de necessidades, vamos pegar esses $1,500 e vamos pegar o pastor da nossa igreja, uma igreja grande, e ele não está muito interessado nisso aí, vamos pagar passagem com os $1,500, vamos pagar passagem, levar ele para passar 2 dias lá, e ele vê a coisa, e quem sabe ele ganha a visão das necessidades na Guatemala. E eles fizeram isso, $1,500 pagaram a passagem do pastor, e ele levou o pastor para lá. O pastor passou 2 dias lá, viu as necessidades, ficou impressionado com tudo, voltou para a sua igreja, fez uma campanha, levantaram $28,000. E o pastor falou, olha, eu fui, vi, e os $1,500 viraram $28,000. E eu não quero que esses $28,000 vão ser colocados no mar das necessidades das crianças da Guatemala. A necessidade dela é muito grande. Precisava de $200,000, $300,000 para montar uma casa, uma escola para essas crianças. E aí o pastor falou, a sua esposa tem uma grande ideia, sabe o que nós vamos fazer? Vamos pegar esses $28,000 e vamos trazer 20 pastores da nossa região e vamos levá-los para Guatemala. Pegaram 20 pastores, escolheram a dedo e viram aqueles que poderiam ir passar 2, 3 dias lá. Levaram uma caravana de 20 pastores, chegaram lá, oraram, pregaram, viram as necessidades, todo mundo voltou para a sua igreja desafiado, trazendo uma reportagem, e essas igrejas, essas 20 igrejas levantaram $336,000 para levar para Guatemala. Você imagina a alegria do Tom Thompson e da esposa dele. Eles olham para os 1.500 que eles semearam, aquela sementinha de milho que eles jogaram, eles abriram mão, eles poderiam fazer uma viagem, eles poderiam comprar algo novo para eles, mas eles decidiram investir no reino, investir na vida de crianças, mas 1.500 não é nada, mas orando a Deus, com sabedoria do Senhor, eles investiram, levaram um pastor, aquilo virou $28,000, depois aquilo, 20 pastores foram, virou $336,000. Olha que exemplo, é o exemplo da multiplicação, você sempre colhe mais do que você semeia, quando você semeia na fé, para a glória de Deus, faz isso não para se aparecer, não para ganhar voto, não para sabe, se exibir, não para se sentir bem, porque esse negócio de ajudar os outros, ser generoso, dá um bem-estar muito grande na gente, mas a gente não pode fazer pelo bem-estar, isso seria uma coisa antropocêntrica, egoísta, fazer porque eu gosto, então é a mesma coisa jogar bola, vou jogar bola porque eu gosto, isso não traz glória nenhuma para Deus, mas o que traz glória para Deus é quando você faz, orado, pensando e pedindo a direção do Senhor, e você é generoso naquilo que Deus está pedindo, Deus abençoa, Ele multiplica, você sempre colhe mais do que você semeia. Ok, revisão, você só colhe se você... Você só colhe o que você? Você sempre colhe mais do que semeia. Princípio da espera. Último princípio.
princípio da espera. Você só colhe tempos após ter semeado. Fala comigo. Você só colhe tempos após a semeadura. Você só colhe tempos após a semeadura. O que eu quero dizer com isso é uma coisa muito óbvia. Mas precisa ser dito, porque aqui nessa igreja tem gente que fala assim, ó, eu dei dízimo um mês, dois meses, não funcionou, não fui abençoado com coisa nenhuma, eu parei de dar o dízimo. Né? Amigo, você precisa conversar com os agricultores, bate um papo com eles. Imagina um agricultor que planta milho ou planta mandioca, e a hora que ele termina o plantio lá, e vai para casa, dorme, no outro dia ele acorda de manhã e vai lá e quer ver já resultado. Ou na outra semana ele vai lá e já quer ver os pés de mandioca grandes. Daí ele não vê, ele manda passar o trator e acabar com tudo, porque ele está nervoso, ele está impaciente, aquele negócio está muito demorado. Para você ser um agricultor, você precisa ser uma pessoa paciente, precisa saber os tempos, as épocas. E é isso que o texto nos ensina. Você só colhe tempos após ter semeado. Eu tenho três versos para vocês que são apressadinhos, que faz, começa a fazer o certo e já quer resultado na hora, já quer que a vida, né, seja ricamente abençoada e transformada, porque você semana passada começou a fazer o certo. Olha, o primeiro verso que eu dou para você é Gálatas 6,9. E não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Não nos cansemos de fazer o bem, porque no tempo de Deus nós vamos colher, se nós não desistirmos. O problema de muita gente: começa a fazer o bem e desiste. Começa um casamento e vai, não, voto e casamento, não, e eu vou ser uma esposa legal, vou ser um marido joia, tal, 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 e vai. Daí tem uns problemas lá, o outro parece que não corresponde muito, e a pessoa desiste. Não pode. Tem gente que começa como membro da igreja também, começa, não, tal, e batiza e tal, e vai, eu vou ser, não, vou ser submisso, eu estou humilde, eu estou aqui para servir e tal, mas daqui a pouco desiste. E se torna rebelde, se torna apático, se torna estranho e começa a criar caso e desiste, não pode. Não nos cansemos de fazer o bem. Não importa se o outro não está fazendo, se o marido não está fazendo, você faça. Vence o mal com o bem, não vence o mal com o mal, isso é do diabo. E daí o diabo entra no seu lar, daí o diabo entra no seu relacionamento com a igreja, e daí a sua vida vira uma bagunça. Não nos cansemos de fazer o bem. Esposas, fiquem firmes, submissas aos seus maridos. Maridos, fiquem firmes, amando suas esposas, apesar, talvez, da insubmissão delas. Fica firme, faz isso bem. Não confia na esposa, não põe sua esperança no marido, mas no Senhor. Não coloque sua esperança no pastor, no patrão, mas no Senhor. O patrão é chato, você continua sendo um super empregado, um super funcionário. Faz isso para o Senhor. Não nos cansemos de fazer o bem, porque no tempo de Deus, Deus que recompensa todos que são fiéis, nós vamos colher se nós não desfalecermos. Amém? Amém. 2 Coríntios 15:58, mesma ideia, um outro versículo para os precipitados, que começa a fazer o bem e logo desiste, porque fala, não funcionou. Planta mandioca, no outro dia já quer colher. Planta uma boa ação, uma boa obra, se envolve na igreja, quer que a vida fique maravilhosa. Não é assim. 1 Coríntios 15:58. Portanto, meus amados irmãos, sede firmes e inabaláveis e sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o vosso esforço, o vosso trabalho, o vosso investimento, o vosso sacrifício não é vão. Investe na obra do Senhor de todo o seu coração. Não desista. Olha para Deus, não olha para os homens. Você pode ter certeza que Deus vai te recompensar. Hebreus capítulo 6, versículo 10. Eu amo esse versículo que fala, porque Deus não é como os homens. Deus não é injusto para ficar esquecido do vosso trabalho e do amor que vocês evidenciaram para com o seu nome, pois servistes e ainda servis os santos. Lembre-se, Deus sempre trabalha a favor daqueles que confiam nele, daqueles que são fiéis. Mas Deus não trabalha apressadamente, precipitadamente. E Deus não tem obrigação nenhuma de submeter-se ao seu cronograma. A coisa mais difícil
para mim quando eu passo por lutas e provações, essa luta com o cronograma, é quando eu estou orando e clamando pelo milagre do Senhor, eu sinto Deus com o sorriso dele falando, filho, fica tranquilo, eu vou te tirar dessa. Mas eu falo, mas Deus, o problema é que eu sei que o Senhor vai me tirar, né? Mas eu queria agora. E Deus muitas vezes fala, mas não é hoje. E eu não vou falar quando que é, esse é meu segredo, eu te livro, eu vou te livrar, mas eu não falo quando. Eu vou te livrar na hora certa, na hora certa. Às vezes a gente quer o pãozinho de queijo muito, com muita rapidez, e ele sai cru. Deus sabe o tempo certo de tirar aquele pãozinho de queijo, quando está bem estufadinho, coradinho, amarelinho, escuro, na crosta, assim. Daí você precipitado, que quer logo, finalmente Deus fala, calma, calma, calma. Na hora que ele tira na hora certa, aí você, que gostoso, né? Mas é fácil achar gostoso depois, o duro é esperar. Mas, irmãos, tem gente que ora a Deus assim, Senhor, me dá paciência, mas me dá agora. Deus não tem obrigação nenhuma de se submeter aos nossos cronogramas. Ok, classe, vamos lá. Você só colhe se você semeia. Você só colhe o que? Você é chato, o teu companheiro vai ser chato também. Você é crítico, o teu companheiro vai ficar crítico também. Você é legal, a sua companheira vai ser legal também. Você só colhe o que você semeia. Você sempre colhe mais do que você semeia. Aleluia. E você só colhe tempos após ter semeado. Vamos ver agora o produto da lei da semeadura. O produto. Quando você aprende esses princípios e aplica a sua vida, seus relacionamentos, sua vida espiritual, sua vida financeira. O que acontece? O que acontece? Vamos ver. O que acontece quando um irmão, uma irmã decide viver esses princípios para a glória de Deus? O texto no versículo 10 fala que, primeira coisa, Deus vai te prosperar espiritualmente e financeiramente. Você não vai, aqui não fala que vai ficar rico, milionário, vai ter carro importado, não, mas fala que vai haver prosperidade. Você vai ficar bem melhor do que você está hoje. O versículo 10 fala, aquele, está falando de Deus, né? Aquele que supre a semente ao que semeia, esse é Deus, e o pão ao que come, esse Deus também lhe suprirá e aumentará a semente que você está dando para os outros, está dando para o reino de Deus, e fará crescer os frutos da sua justiça. Esse versículo fala sobre coisas materiais, mas fala sobre frutos da sua justiça. Essa generosidade que você faz com coisas materiais se transformam em coisa espiritual, frutos de justiça. Você pega R$2.000 e abençoa o Renato, fala, Renato, vai ter uma cama de carnaval, eu sei que tem alguns jovens que não têm condições de ir, precisam ir, e lá eles vão conhecer a Cristo. R$2.000, está aqui, Renato, eu quero abençoar 10 jovens para ir para o acampamento. Você aí envolveu R$2.000, dinheiro. Esses R$2.000 convertidos em inscrição, leva os 10 jovens para o acampamento, lá esses jovens, eles desfrutam das brincadeiras, da comunhão, eles desfrutam das pregações, o Espírito Santo toca seus corações, eles se convertem, eles se consagram a Deus, pronto, o dinheiro, R$2.000 foi transformado em obras de justiça, coisa espiritual. É isso que o versículo está falando. O que acontece quando a gente aprende a ser generoso para a glória de Deus? Você prospera, Deus te prospera espiritualmente e financeiramente. Lucas 6,38, Jesus confirma esta verdade falando assim, dai e dar-se-vos-á, boa medida, recalcada, sacudida, transbordante, generosamente vos darão, porque com a medida com que tiverdes medido, vos medirão também. Segunda coisa que acontece, segundo fruto que acontece, vamos lá, você supre quando você vive, quando você pratica a lei da semeadura, você supre necessidades materiais, físicas, e gera louvor a Deus, que é coisa espiritual. Versículo 12 fala, o serviço ministerial que vocês estão realizando, não está apenas suprindo as necessidades do povo de Deus, mas também transbordando em muitas expressões de gratidão a Deus. 1989, São José dos Campos, Silas Campos, bem mais novo, cabeludo, bem mais magro do que eu estou hoje, Vanger, magrinha, 4 filhos, 89, 3 filhas, né?
que aconteceu no ano de 89? A gente estava plantando uma igreja lá. A gente recebia de algumas igrejas nos Estados Unidos, recebia uma oferta de $750 por mês para a gente pagar aluguel, fazer todas as coisas e tal. Hoje, isso aí, R$1.500. Esse era o nosso salário naquele tempo. A gente estava apertado, vivendo. O dólar começou a cair. E a gente foi ficando apertado e algumas pessoas que contribuíam pararam de contribuir, os 750 virou 500, teve mês 400, e eu fui afundando financeiramente. No mês de agosto, eu fui entrando no vermelho, no mês de agosto, setembro, outubro, novembro. Quando chegou em dezembro, eu estava afundado, eu estava R$1.500 negativos. Para alguém que não gosta de dever, nunca deveu, sempre pagou as contas em dias, isso é horrível. Tem gente que não liga, tem gente que deve, fica numa boa e tal. Eu não queria ser igual a você, mas eu gosto de ser do jeito que eu sou. E eu estava, todo mundo recebendo 13º salário, eu não tinha 13º salário, como missionário não tinha isso, e eu estava negativo. Eu era pastor de uma pequena igreja, uma pequena comunidade, a gente alugou um salão comercial e a gente se encontrava lá. Era virada de ano, aquele culto de vigília, do ano de 89 para o ano de 90. Então eu desafiei a igreja com o pastor, desafiei a igreja, vamos hoje fazer um pequeno jantar às 10 horas, depois cada família, cada pai de família vai compartilhar na frente da pequena igreja, compartilhar uma bênção, a melhor bênção que Deus conferiu para você no ano de 89. E assim nós não vamos ter sermão, nós vamos ter testemunhos das bênçãos que Deus nos conferiu no ano de 89. Ok, só que eu mesmo estava chateado, estava frustrado com as minhas finanças, eu estava no vermelho, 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 um salário todo negativo, enfim. Irmãos, a hora que eu fui sair com a minha família, às 9h30 da noite, para ir para o salão, a Vanger com os pratos, levando comida para todas as mulheres iam levar comida, a gente vai entrando, tinha uma Brasília, a gente foi entrando na Brasília, as crianças entraram, ninguém tinha naquele tempo assento, carro, né? Todo mundo vai entrando na Brasília, pode ficar lá atrás, ficar à vontade, ir no capô, naquele tempo era uma beleza, né? E eu fui entrando na Brasília e tal, a família entrou, portão aberto, eu fui fechar a porta da casa, o telefone tocou, mas a gente estava já no horário, e eu fiquei, sabe, naquela, atendo, não atendo, eu esqueci de contar um detalhe. Naquele momento que a família está entrando, eu começo a pensar assim, pastor, eu falei para todo mundo dar um testemunho de uma bênção, que bênção que eu vou contar? Que bênção que eu conto sobre 89? Daí, ironicamente, na minha alma eu falei assim, meio que, legal Deus, ó, pastor vai contar um testemunho bonito hoje. Eu falei, meus irmãos, a grande bênção que eu tenho para compartilhar no ano de 89, é que eu estou no vermelho. Olha como Deus é bom. Eu pensei isso no meu coração. Ironicamente, eu falei, Deus, eu vou falar para todo mundo lá, como que você tem sido fiel para comigo. Eu estou te servindo, sacrificando, filhos pequenos, e eu estou no vermelho. Que legal, hein, Deus? Pensei isso. Quando eu terminei de pensar isto, no meu coração, o telefone toca, eu estou fechando a porta da casa. Daí eu fico, atendo, a mãe já atende, quem sabe, o que é? Eu fui, entrei na casa, sala escura, fui lá, achei o telefone. Alô? Pastor Jessé, meu irmão, oi Jessé, tudo bem, e aí, o que manda? Ô Silas, ele falou, bem, eu nunca vou esquecer aquele telefonema, nunca vou esquecer, ele falou, Silas, você deve estar saindo para ir para o culto, esse horário, eu não quero te atrapalhar, mas só para você entrar no novo ano, com mais alegria no seu coração, o Bob, meu cunhado, vendeu um restaurante lá nos Estados Unidos, e ele mandou uma oferta para mim, e eu estou compartilhando com você, a oferta é R$2.000, tudo bem com você? Quando que eu deposito? E eu comecei a chorar, vergonha de Deus, pelo que eu tinha, ironicamente, pensado no meu coração, e Deus tinha ouvido, porque Deus sonda os nossos corações, antes que a palavra saia por nossa boca, Deus já sabe o que nós estamos pensando, e ali Deus me matou de vergonha, eu deveria saber melhor, eu estudei teologia, eu devia saber melhor que Deus, às vezes, permite que a gente seja lançado no fundo do poço, como Ele fez com Josué, mas Ele não nos abandona lá, mais cedo ou mais tarde, Ele dá um jeito de tirar os seus filhos de lá, é uma provação, nós temos que aprender que Deus prova os seus filhos, e eu não tinha aprendido isso ainda, que vergonha. E você imagina, como que eu chorei quando eu fui compartilhar para a igreja, eu falei,
na hora do meu testemunho. Eu contei para eles o que eu acabei de contar para vocês, da minha falta de fé, e como que Deus, apesar da minha falta de fé, foi fiel e maravilhoso comigo, me tirando do vermelho numa tacada só. E eu sei que tem gente no vermelho aqui, eu oro hoje à noite, que Deus te tire do vermelho de uma forma maravilhosa. Irmão, vamos pedir por isso, creia nisso, o Senhor é poderoso para fazer milagres em nossas vidas, eu sou prova disso. Amém? Não perca a sua fé, o nosso Deus é vivo, o nosso Deus é real, Ele ainda responde orações, Ele ainda responde orações, meus irmãos. Creia, confie, não desista. O que mais? O texto fala que quando você pratica a lei da semeadura para a glória de Deus, coisas maravilhosas acontecem. Você não só supre as necessidades dos santos, mas você gera louvor a Deus. O que aconteceu? Eu comecei a louvar a Deus pela vida do Jessé, que compartilhou uma oferta que o Bob deu para ele. O Bob não precisava dar para ninguém, ele podia gastar tudo com ele mesmo, mas ele lembrou do seu genro, do seu cunhado, né, que é pastor, e o seu cunhado lembrou de mim, sobrou para mim uma rebarbinha. Graças a Deus por isso. Até hoje eu penso, quanto que ele deu para o Jessé? Vendeu um restaurante. Será que foi dois? O Jessé recebeu quatro, repartiu no meio. Será que ele recebeu seis, me deu dois? Será que ele recebeu 20, me deu o dízimo? Ok. Outra verdade. Deus, quando você pratica para a glória de Deus os princípios que nós lemos aqui da lei da semeadura, Deus lhe dá condições para realizar investimentos maiores. Gente, está aqui na Bíblia, não estou inventando, versículo 8, fala, e Deus, você foi generoso? O apóstolo Paulo fala, ok, Deus é poderoso para fazer que lhe seja acrescentada toda a graça, para que em todas as coisas, em todo tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem em toda boa obra. Irmãos, o texto está falando aqui que a razão porque Deus dá mais para a gente é para a gente continuar dando mais para o reino dele, para os filhos dele, para abençoar outras pessoas, não é para a gente ajuntar tudo como o mar morto. Quando Deus nos abençoa materialmente, não é apenas para nos melhorar a vida ou a nossa condição de vida. Quando Deus te abençoa materialmente, é para te melhorar a sua capacidade de contribuição, entenda isso. Quanto mais você dá, mais Deus lhe dá, para que você possa dar mais. E a bênção não está em ter mais de Deus, mas está em poder fazer mais para Deus. Essa é a bênção, essa é a verdadeira alegria. Em quarto lugar, quando você pratica aquelas leis que nós falamos, lei da semeadura, quando você faz aquilo não para ganhar, mas faz para a glória de Deus, você prova o seu amor por Deus, você prova que a sua fé no Evangelho de Cristo é verdadeira, e até o incrédulo olha para você e vê em você que você realmente é um crente sério, que o seu cristianismo é real. Versículo 13 fala, por meio dessa prova de serviço ministerial, outras pessoas louvarão a Deus pela sua obediência, que acompanha a confissão de fé que vocês fizeram do Evangelho de Jesus Cristo, e pela generosidade de vocês em compartilhar seus bens com eles e com todos os outros. E nas orações que fazem por vocês, eles estarão cheios de amor por vocês, por causa da insuperável graça que Deus tem dado a vocês. Graças a Deus pelo seu dom indescritível. A sua oferta é uma demonstração, uma prova da sua fé genuína por Cristo. Quando você é generoso, você está revelando um grande sinal de conversão, de que Jesus chegou na tua vida e chegou com tudo, chegou para valer. A sua conversão não é uma farsa, não é uma ilusão. A pessoa que tem um encontro com Cristo, ele passa a ser generoso. Se você não é generoso, hoje nesta noite, aqui eu quero que você questione a sua experiência com Cristo. Não é normal uma pessoa seguir um líder tão generoso como Jesus e ser mesquinho, e ser mão de vaca, e ficar dando esmola para a igreja, ficar dando presente de aniversário, é só 1,99, pode ser a mãe,
pode ser o filho mais querido, vai no 1,99, você pode comprar um negócio de 10ão, de 20ão, de 100ão, mas você é mão de vaca, é 1,99 e não tem vergonha. Eu fui no aniversário, olha que ridículo. A pessoa rica chegou nesse aniversário, e todo mundo estava dando presente, tal, tal, tal. O aniversariante, que era pobre, recebeu dos outros presentes legais, assim, até as pessoas procuraram naquele aniversário ajudar essa pessoa, dando camisa, dando calça, coisa boa, dando sapato, dando um cartão com uns 50ão dentro, 100ão. É uma pessoa muito legal, pobre, bem legal, está todo mundo querendo ajudar, né? Mas chega esse ricão e ele traz um presente de 1,99. A hora que o cara abre, o aniversariante achou que era brincadeira, que era piada, e ficou rindo. Tipo, ai, você é demais, que senso de humor, tal. Tipo, mas cadê o presente mesmo? E o cara, não, esse é o presente. Fica todo mundo assim na festa. Que coisa. Ok. Cuidado, se você é mão de vaca, você precisa ter um encontro com Jesus Cristo. Você precisa aprender, você precisa admirar esse mestre e aprender com ele a ser generoso. Gente, olha, é fácil cantar, oh, eu amo a Cristo, Jesus é tudo para mim. É fácil falar, eu sou cristão, eu sou do Senhor Jesus, eu sou membro da Igreja Batista, eu fui lavado e transformado no sangue de Jesus. É fácil falar e cantar que você ama a Deus, mas qual que é a prova de que você realmente ama a Deus? Qual que é a prova tangível disso? Que mudança isso gerou na sua vida? Uma delas tem que ser generosidade. Tem que ser generosidade. Versículo 13 fala: quando as pessoas veem vocês sendo generosos, eles, os outros, louvarão a Deus pela obediência de vocês, que acompanha a confissão de fé que vocês fazem no Evangelho, na pessoa de Jesus Cristo. E as pessoas vão falar: uau, esse camarada é crente mesmo, esse é do Senhor. Porque ele fala que crê em Jesus, que ele segue a Jesus, e as atitudes dele, o amor tangível dele, que vem através de atos de generosidade, comprovam que não é só papo, não é só eu amo a Cristo, mas eu realmente sigo a Jesus, eu admiro a Jesus, e eu sou um imitador de Jesus. Jesus é generoso, eu sou generoso também. As pessoas sabem que Jesus é generoso. Em 2 Coríntios 8:9 fala assim: pois vocês sabem, vocês conhecem a graça, a generosidade do nosso Senhor Jesus Cristo, que sendo rico, se fez pobre por amor de vocês, para que por meio da sua pobreza vocês se tornassem ricos. Agora as pessoas veem que você também é generoso, eles falam: ó, então ele conhece Jesus. Esse papo dele teve um encontro com Jesus, é para valer. É para valer. Paulo termina esse texto sobre generosidade, falando: graças a Deus por seu dom indescritível. Seu dom inefável, diz outras Bíblias. Paulo termina esse texto sobre generosidade falando: graças a Deus pelo seu dom, pelo seu presente indescritível. Deus é muito generoso, ele nos deu um dom, um presente indescritível, insuperável. E ele está falando aqui do presente chamado Jesus Cristo, nosso Senhor, nosso Salvador, morreu na cruz pelos seus pecados. Esse é o maior presente que Deus podia nos dar, ele nos deu. Irmãos, através dessa mensagem, através dessa lei da semeadura, Deus está dizendo para mim e para você o seguinte: seja mais generoso, seja mais generoso. Talvez hoje você não pode, mas fala: Senhor Deus, hoje eu não tenho condições, mas eu tenho já a vontade, hoje eu tenho já o propósito. O dia que o Senhor começar a me abençoar, eu já vou começar a praticar a generosidade. Primeiro com a igreja, depois com meus parentes, com meus amigos, com os meus filhos, com as pessoas que me conhecem. Eu vou ser mais generoso. Essa mensagem está dizendo para mim, para você: creia mais. Deus está falando através dessa mensagem para você: creia mais em mim. Confie mais em mim. Faça mais prova da minha lei. Descubra a alegria de ser usado por mim para abençoar outras pessoas. A lei da semeadura e da colheita apresenta para cada um de nós aqui dois desafios. Um desafio financeiro, outro desafio espiritual. O desafio financeiro é você, todos os meses, começar a ser um dizimista fiel nessa igreja. Nós temos uma campanha aqui, quem não sabe, 100% de membros dizimistas. Essa igreja aqui vai ficar muito bem abastecida para poder fazer uma série de coisas que precisam ser feitas, que podem ser feitas por nós aqui na sede, por outras igrejas, por igrejas que podemos começar plantando. Nossa igreja vai ser uma igreja
financeiramente bem abastada, porque todo mundo aqui vai, para a glória de Deus, começar a dar o dízimo, não ficar dando. Dízimo, deixa eu expliquei hoje para a igreja, o que é dízimo? Dízimo é 10%. 10% investido que você dá para a glória de Deus, você dá para Deus através da igreja dele, porque você confia nessa igreja, você sabe que aqui o dinheiro, o pastor não põe a mão, aqui o dinheiro não é a gente que decide o que faz, mas as coisas são decididas por pessoas eleitas pela assembleia da igreja. Nós vamos ter uma assembleia de eleição agora, no mês de dezembro. É uma igreja, dentro da esfera humana, do mundo de pecado, essa igreja é maravilhosa na sua estrutura. Né? Os membros cuidam das finanças, os membros elegem seu tesoureiro, seus conferentes, os membros elegem a comissão de orçamento, os membros elegem uma comissão de exame de contas, os líderes que aprovam os orçamentos. Então é uma igreja onde não é o pastor que, quanto mais entra na igreja, mais o pastor fica rico. Não, o meu salário, o salário do Zeca, do Renato, é um salário fixo. A igreja, ela tem melhorado financeiramente nos últimos 2-3 anos, o nosso salário continua fixo, não vai melhorando proporcional. Entenda isso, tá bom? Não vai melhorando proporcional. Ok, mas então o primeiro desafio é você começar a dar o seu dízimo. Tem gente que não crê em dízimo, venha falar comigo, nós vamos orar juntos, tá bom? Nós vamos conversar, eu vou mostrar para você na Bíblia sobre esse assunto. Mas eu tenho uma acusação contra você. Se você não está dando o dízimo, de acordo com a Bíblia, eu entendo que você está roubando o Senhor. Você está sendo mesquinho, você não é generoso, você é mão de vaca, e Deus não abençoa isso, e eu tenho isso contra você. E não estranhe se na tua vida financeira você é um infeliz, você tem problemas, não só na vida financeira, mas em outras vidas, em outras áreas da vida também. Então eu desafio você com amor, fala, para de ser assim. A vida toda eu tenho sido dizimista, minha esposa, minhas crianças, minha família, meu pai sempre foi, a gente tem provas de que esse é o caminho. Muitos aqui são dizimistas, por isso que nossa igreja consegue fazer o que está fazendo hoje. Então você não pode ficar fora disso. Primeiro desafio então, é começa a ser fiel no dízimo e nas ofertas. Oferta é uma coisa que você dá na tangente. Além do dízimo, eu dou oferta para esse, eu dou para aquele, você dá para esse, dá para aquele. É um jovem, é uma família, é um casal, é um parente, alguém necessitado. É uma delícia dar ofertas, é uma delícia. E se você quiser fazer, dá ofertas. A Bíblia fala para a gente dar sem se aparecer. Sabe o jeito de fazer isso e ser abençoado por Deus? Você coloca nesse envelope branco, oferta para fulano de tal, um casal que está passando necessidade aqui na igreja. Você sabe, você põe oferta para fulano de tal. É uma oferta que você está dando designado para aquele casal. Passa pela tesouraria, ninguém sabe quem deu, não precisa saber, para você ser abençoado por Deus. E o tesoureiro, os tesoureiros vão fazer de um jeito que aquela oferta chega para aquela pessoa. O tesoureiro chega, a pessoa fala, obrigado. Fala, obrigado não, isso aí é oferta que Deus está mandando através da igreja para você. Eu só estou entregando. E não fui eu que te dei. É um irmão, uma irmã, não sei, está te dando isso aí. A pessoa faz o quê? A pessoa louva a Deus. A pessoa está naquele mês apertado, está naquele sufoco. E ela vem para um culto como esse, talvez ela dá aquele último real que tem. Daqui a pouco, o tesoureiro chama a pessoa no final do culto e fala, olha, entrou uma oferta designada, um presente para você. E a pessoa vai para casa glorificando a Deus. Ela não sabe que foi você, fui eu, quem que foi. Ela louva ao Senhor. Isso tem acontecido na nossa igreja, numa pequena escala. Eu gostaria de ver isso acontecendo numa escala maior. Nós temos uma igreja que se ama de forma tangível assim. Mas o primeiro desafio, com a lei da semeadura, é desafio financeiro. Comece, se você talvez nunca deu dízimo, vai ser difícil você de repente dar. Você vai precisar sentar com a esposa, com os filhos, cortar a TV a cabo, cortar isso, cortar aquilo, cortar celular, conta de celular. Vai precisar fazer algumas coisas para poder ser fiel com Deus. Talvez vai precisar de um tempo para poder se ajustar. Começa, talvez, olha, nunca demos nada, vamos começar dando um real, depois vamos passar para 5, depois vamos passar para 10, depois vamos passar para 20. E vamos, Deus sabe, nós queremos acertar. E se o Senhor mês que vem abençoar e mandar uma coisa extra, a gente sabe que é Ele que está falando, ok, vocês querem fazer o que é certo, eu estou mandando um extra, vamos acertar isso daqui. Então começa com, a lei da semeadura começa com esse desafio financeiro. Talvez você está quebrado. Tem gente, talvez aqui na nossa igreja, num grupo grande como esse, deve ter várias pessoas quebradas, endividadas. Então nós vamos orar por um milagre na sua vida. Você vai orar, nós vamos jejuar por isso, para que você fale, Senhor, me tirando dessa, de uma forma, eu nem vejo como, mas o Senhor é poderoso. Aquilo que o Senhor fez pelo pastor Silas, e o Senhor tem feito por tantas outras pessoas, o Senhor pode fazer por mim. Lembra que o testemunho do R.C. Laternal lá, ele quebrou. Um mês ele ficou quebrado, mas Deus deu para ele condições de reerguer e ser bênção. Deus pode fazer isso por você também. Daí vem o desafio
espiritual. Essa lei da semeadura é um desafio espiritual. Você se livrar dessa praga, dessa coisa feia chamada mesquinhez, avareza, pessoa que não é generosa, e se tornar uma pessoa generosa para a glória de Deus. Para isso você precisa entender, precisa crer e aceitar de coração aquilo que eu preguei dois domingos atrás. Deus é o Criador de todas as coisas, você não é dono de nada. Você precisa entender, ouvir, crer e abraçar de coração de que Deus é o dono de todas as coisas. Você é apenas o mordomo de tudo que Ele tem colocado nas suas mãos. Um dia você vai ter que deixar tudo aqui e prestar contas para Ele, como é que você investiu essas coisas que Ele emprestou para você. Depois você precisa ouvir, crer e aceitar de todo o coração que Deus governa todas as coisas, e que desta vida você só leva as pessoas que você levar a Jesus Cristo, as boas obras que você praticar para a glória de Deus. O desafio espiritual é: conheça o Deus bíblico, conheça o Deus bíblico, conheça o Deus extravagantemente generoso, e aprenda com Ele a ser generoso também, com a ajuda dEle. A Bíblia fala sobre a extravagância do amor de Deus, em João 3,16, me ajude, igreja, porque Deus amou ao mundo de tal maneira que Ele deu o seu único filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus deu por você o seu único filho. Isso é amor extravagante. Não tem maior amor do que esse, maior presente do que esse. Você é pecador, Deus mandou Jesus para morrer na cruz em seu lugar. Olha que amor maravilhoso. O poeta disse muito bem. O poeta falou assim: Deus criou mais mares do que podemos velejar, Deus criou mais campos do que podemos percorrer, Deus criou mais ar do que podemos respirar, Deus criou mais comida do que conseguimos degustar, Deus criou mais espaço do que podemos e conseguimos explorar, e em Cristo, Deus revelou mais amor do que podemos compreender. Apenas creia em Cristo Jesus como seu único e suficiente Salvador, e comece um relacionamento sério com Deus. Comece a falar com Deus por meio do nome de Jesus Cristo. Agora, se você crê no nome de Cristo, está arrependido dos seus pecados, crê, Jesus perdoa seus pecados e Ele te restaura o relacionamento com Deus. Agora, se é filho de Deus, você pode falar com Deus a qualquer momento através da oração, você pode cantar louvores a Deus aqui na igreja durante a semana, você pode agora ler a palavra de Deus e escutar a sua voz através da pregação, através da leitura da palavra de Deus. Agora você tem comunicação direta com Deus. Você pode agora olhar as promessas que Deus tem para você, os mandamentos que Ele tem, e com a ajuda do Espírito Santo você hoje tem forças para obedecer essas promessas e esses mandamentos, e clamar essas promessas e começar a ter uma experiência de relacionamento vivo, sério com Deus. Creia, aceite o Senhor Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador. Submeta-se à sua liderança, à sua autoridade. Para de viver do seu jeito, passe a viver do jeito de Cristo. Seja um discípulo dEle, uma ovelha dEle, e aprenda com Ele a ser generoso. Olha para a generosidade dEle, experimenta a generosidade do perdão, da graça dEle. Tudo que você fez de errado, Jesus fala: mediante o seu arrependimento e confissão, eu te perdoo e eu te justifico no meu sangue. Isso é generosidade. E daí você então vai poder, experimentando isso, você vai poder imitar Jesus Cristo, inclusive nas suas finanças. Amém? Abaixe sua cabeça, feche seus olhos. Deus falou contigo, de alguma forma Deus falou com você, ou confirmando, ou te corrigindo. Talvez tem gente aqui hoje à noite que precisa entregar sua vida a Cristo. Talvez o seu problema hoje não é generosidade, o seu problema é conversão. Você precisa se converter ao Senhor Jesus, largar a mão de viver do seu jeito para viver do jeito de Cristo. Sabe, muitas pessoas fizeram isso, pessoas estão sentadas ao seu redor, estão aqui porque humildemente entenderam que sem Jesus não dá. Nós precisamos, nós devemos, Ele é digno, temos que viver para a glória dEle. Talvez hoje é o dia de você falar: a partir de hoje eu quero viver para a glória de Cristo. Eu, um pobre pecador, reconheço que Ele morreu na cruz pelos meus pecados. Eu me submeto a Ele. Hoje, quem sabe, é o dia de conversão na sua vida. E se assim for, você quer conhecer melhor o Evangelho, venha falar com o pastor Renato, venha falar com o pastor Zeca, venha falar comigo, com aquele.
Tem uma classe para novos membros nessa igreja que começou há 2 domingos atrás, mas você pode vir domingo que vem, começar essa classe conosco e fazer parte da família de Deus, tirar suas dúvidas e se acertar com o Senhor. Em oração, vamos escutar essa canção, estar orando, estar meditando na letra dessa música. Vamos orar. Querido Deus, continua falando aos nossos corações. Por favor, não para, Senhor. Não permita, Senhor, que coisas lá em casa venham nos atrapalhar de continuar ouvindo a Tua voz, Pai. Ajuda-nos nessa semana, ao trabalhar, ao estudar, continuar, Senhor, sentindo a Tua presença. E vai, Senhor, nos mudando, vai nos transformando, vai nos ensinando, Senhor. Queremos andar mais perto de Ti, Senhor. E fortalece e abençoa a nossa igreja, Senhor. Porque somos nós, não esse prédio, mas somos nós, Pai. Pessoas, pecadores, salvos por Tua graça. Em nome de Jesus, nós assim pedimos, oramos e Te agradecemos. Amém, amém. Com o amor de Deus Pai, a graça de Cristo Jesus, a comunhão do Espírito Santo, nos leve como crentes a levarmos esse amor, essa graça e esse espírito de forma generosa, através das ofertas, dos dízimos, do investimento pessoal, da oração, da amizade, do almoço, da janta, do trabalho, na vida, semeando o Evangelho e colhendo a salvação. Em nome de Cristo, amém e amém. Todos vocês, uma semana abençoada.